que continuam acontecendo no mundo todo as aparições de Nosso Senhor e de Maria Santíssima? Que mensagens eles comunicam aos homens do nosso tempo nestas maravilhosas aparições? Que apelos e que avisos eles fazem aos homens do nosso tempo nestas extraordinárias e maravilhosas aparições? Estamos perto do triunfo dos seus sagrados corações e é por isso que eles multiplicaram na terra as suas maravilhosas aparições e mensagens para o mundo todo? É sobre tudo isso que vamos meditar em Vozes do Céu. Cheias de amor, me chama. Vozes que vêm de Deus, Nosso Senhor. Vozes que me convidam a subir ao céu. E eu já não posso mais resistir ao seu amor. As aparições de Nossa Senhora do Bom Sucesso em Quito, Equador. Olá, amigos. Eu sou Marcos Tadeu, vidente dos Sagrados Corações Unidos das Aparições de Jacareí. Neste novo volume da série Vozes do Céu, vou apresentar a vocês uma das aparições mais lindas de Maria Santíssima de toda a história da humanidade e, com certeza, uma das mais desconhecidas também da maioria dos homens. Ela aconteceu há cerca de 4 séculos atrás e ainda hoje lança uma intensa luz sobrenatural na história e destino dos povos. A aparição de Nossa Senhora do Bom Sucesso à Madre Santa Mariana de Jesus Torres, em Quito, Equador. Nossa viagem começa bem aqui, no Aeroporto Internacional de São Paulo, Brasil, onde vamos juntos iniciar nossa peregrinação até aos pés da Mãe de Deus, na bela cidade de Quito, Equador, onde ela nos espera com amorosa ânsia e ternura materna. Depois do check-in no balcão de embarque, já estamos prontos para voar para o Equador, belo país vizinho do nosso Brasil. A bordo da aeronave internacional, vamos fazer um calmo e agradável voo ao encontro de Nuestra Senhora del Buen Sucesso, Nossa Senhora do Bom Sucesso, Nossa Mãe do Céu, muito amada.
O voo até a cidade de Quito, no Equador, dura aproximadamente 7 horas. Primeiramente sobre o Brasil e depois sobre os países vizinhos ao Brasil e Equador, incluindo também a bela e admirável Cordilheira dos Andes, com altíssimas montanhas de mais de 6.310 metros de altitude em alguns pontos. Depois de várias horas de sereno voo, já podemos ver a cidade de Quito, antigamente chamada São Francisco de Quito, capital do belo Equador, terra eleita pela Mãe de Deus para suas grandes aparições no século XVII. Aterrissagem em Quito. Já estamos na cidade, na terra eleita pela Senhora do Bom Sucesso, para aqui revelar ao mundo inteiro seu amor, suas maternas mensagens de conversão e o anúncio final do seu triunfo sobre todas as forças do mal. Alegra-te, Virgem Maria, de ti nasceu nossa alegria. Alegra-te, alegra-te. Dichosa tu porque has crescido. Depois do desembarque, seguimos pelas ruas da bela Quito, que se situa sobre um grande platô a 2.850 metros acima do nível do mar, o que a torna a segunda maior cidade elevada do mundo. A cidade de Quito é a capital do Equador. Diferentemente de Lourdes, La Salette, Fátima ou Medjugorje, que ainda hoje são cidades com poucos milhares de habitantes, Quito é uma grande cidade moderna com mais de 2 milhões de habitantes, que embora preserve com muito amor a parte antiga construída no início de sua fundação, possui muitas lojas modernas, shoppings, edifícios, fábricas, etc., fazendo dela uma grande cidade moderna, comercial e turística. O nome do país, Equador, vem de um dos círculos da Terra que atravessa o país em toda a sua extensão. O substantivo Equador significa verificador, aferidor, e se refere ao círculo do Equador que divide a Terra entre hemisfério norte e hemisfério sul. A cidade de Quito é uma bela cidade, muito pitoresca e agradável. Agora, já podemos ver a Basílica do Voto Nacional, construída quando o país inteiro foi consagrado ao Sagrado Coração de Jesus pelo governo do século XIX, da qual falaremos mais adiante. Fuiste
Também podemos ver, no alto do monte chamado Panecilho, a grande imagem de Nossa Senhora do Apocalipse, que domina toda a vista da cidade de Quito. Alegra-te, Virgem Maria, de ti nasceu nossa alegria. Alegra-te, alegra-te. Esta imagem foi construída no final do século XIX, quando toda a cidade de Quito e o Equador se confiaram, se consagraram solenemente ao Coração Imaculado de Maria, a Virgem do Apocalipse. Buscaste só em Deus tua alegria, pusiste nele tu fé e tu confiança, pediste liberdade sobre tu vida, e em ti se hizo hombre su palabra. Maria, alégrate, Virgen Maria, de ti nació nuestra alegría. Também podemos ver agora diversas igrejas maravilhosas e belas do centro da cidade de Quito. E o convento das Irmãs Concepcionistas da Imaculada Conceição de Quito, onde a Mãe de Deus apareceu a sua filha prediletíssima, a admirável Madre Mariana de Jesus Torres, cuja bela história agora começaremos a conhecer. Nossa história começa no ano de 1489, quando na Espanha, Santa Beatriz da Silva e Menezes, grande santa portuguesa, fundou a Ordem da Imaculada Conceição da Mãe de Deus, pedida por ela mesma numa aparição a Santa Beatriz alguns anos antes, em honra da sua Imaculada Conceição. 3 anos depois, tiveram início as grandes navegações de Cristóvão Colombo pelos mares ainda desconhecidos do mundo, arriscando a própria vida. Esse grande homem havia prometido à Mãe de Deus na Catedral de Sevilha que, se ela lhe desse a graça de conseguir as 3 caravelas que precisava para a viagem às Índias, navegando pelo Ocidente, assim que voltasse das suas expedições, traria as primícias das novas terras
para depor em sua honra aos seus santíssimos pés. Colombo ia fazer esta viagem inspirado nos conhecimentos do genovês Marco Polo. Era uma cartada muito difícil. Ele já tinha recebido um não dos reis de Portugal e também da Espanha. Mas, depois desta prece à Nossa Senhora, na catedral, ele conseguiu com os reis católicos da Espanha, Fernando e Isabel, os recursos para fazer a grande viagem que deu início ao começo da nossa história. Lançando-se ao mar desconhecido, com sua tripulação, em meio a cânticos e orações, Colombo iniciou sua longa jornada, sobre a qual a Divina Providência tinha desígnios insondáveis. Não foi à toa que Colombo deu o nome à sua nau capitânia de Santa Maria, em honra da Mãe de Deus, confiando a ela toda a grande empreitada que estava por fazer. E assim foi que Colombo descobriu a América em 1492, depois de uma longa e perigosa viagem. E com ele, chega ao Novo Mundo pela primeira vez a Santa Fé Católica. Quando Cristóvão Colombo retornou à Espanha, foi aos pés da Mãe de Deus e levou-lhe as primícias do Novo Mundo descoberto por ele e o consagrou à Virgem Maria. 40 anos depois, a própria Mãe de Deus fez sua primeira aparição no novo continente descoberto por Colombo, aparecendo ao índio São Juan Diego, perto da cidade do México, onde hoje se encontra o belo santuário de Nossa Senhora de Guadalupe, que guarda a milagrosa imagem da Mãe de Deus impressa por ela mesma na pobre tilma de São Juan Diego. Com esta aparição, Maria Santíssima converteu mais de 8 milhões de índios à fé católica e pôs fim aos sacrifícios macabros e sangrentos que eles faziam aos deuses pagãos antes de sua conversão ao cristianismo. No ano de 1576, um grupo de concepcionistas empreendeu uma perigosa viagem por mar desde a Espanha até a Audiência Real de Quito para fundar seu primeiro mosteiro na América. A Ordem da Imaculada Conceição é famosa por suas monjas santas que ao longo da história enriqueceram enormemente com suas heróicas virtudes as fileiras desta congregação fundada, sustentada e tão amada pela própria Mãe de Deus. Dentre elas, destacamos a fundadora, Madre Beatriz da Silva e Menezes, Santa Beatriz. Também destacamos Soror Maria de Ágreda, que recebeu da própria Mãe de Deus a revelação de toda a sua vida
compilada nos livros Mística Cidade de Deus. Mesmo depois de 300 anos de sua morte, o corpo de Soror Maria de Ágreda continua milagrosamente incorrupto e ainda hoje ele é o encanto de tantos peregrinos que o visitam na capela do convento de Ágreda, na Espanha, onde ela viveu e faleceu. E também a Madre Mariana de Jesus Torres, cuja vida e as aparições que teve, começamos agora a conhecer. Durante a travessia das monjas concepcionistas no mar desde a Espanha até Quito, uma terrível tempestade irrompeu e uma serpente marinha tentava destroçar o navio que levava as religiosas. Ouviu-se uma voz terrível que dizia: "Não permitirei a fundação, não permitirei que progrida, não permitirei que se conserve até o fim dos tempos e em todo momento a perseguirei." Durante o ataque satânico, a santa menina espanhola Mariana de Jesus Torres, que viajava com sua santa tia, irmã Maria de Jesus Taboada, que foi a primeira abadesa do futuro mosteiro de Quito, teve uma visão de uma senhora revestida de sol, coroada de estrelas e com seu divino filho nos braços. A menina Mariana de Jesus viu no peito daquela luminosa senhora um ostensório com o Santíssimo Sacramento e tinha em suas mãos uma cruz grande de ouro que terminava em lança. Com esta cruz, ela sujeitou a serpente e a golpeou tão fortemente que despedaçou a sua cabeça infernal. Depois desta visão da santa menina Mariana de Jesus Torres, a tempestade se acalmou e a viagem pôde prosseguir calmamente até o fim. Dia 13 de janeiro de 1577, fundou-se o Real Mosteiro de la Límpia e Imaculada Concepción de Quito, primeiro convento de monjas de clausura no Equador e o primeiro mosteiro de toda a América Latina. Mariana não pôde professar na ocasião, por ter apenas 13 anos. Iniciou seu noviciado e professou aos 15, com o nome de Mariana de Jesus. A vida de Madre Mariana de Jesus Torres é um portento de santidade e uma explosão do sobrenatural. Mantinha profunda intimidade com o seu anjo da guarda, êxtases, visões, estigmações e revelações alternavam-se com terríveis perseguições, não só do demônio, como também de religiosas relapsas do mosteiro. Certo dia, ocorreu com suas irmãs de hábito algo muito grave. Madre Mariana sofreu em silêncio e recorreu a Nosso Senhor, comunicando-lhe seus tormentos. O Divino Redentor apareceu-lhe e disse: "Quando te desposei,
experimentei com cuidado tua vontade. Senhor, respondeu Madre Mariana, minha vontade está pronta, mas a carne é fraca. Ao que Nosso Senhor acrescentou, não te faltará fortaleza, assim como não falta nada à alma que me pede. Neste momento, viu ela Jesus Cristo no Gólgota, quando ele começava a agonizar. Aterrorizada, exclamou, Senhor, sou eu culpada, castiga-me e poupa teu povo. Apareceu-lhe então a Santíssima Virgem, que lhe disse, não és tua culpada, mas o mundo criminoso. Estes castigos são para o século XX. Viu então 3 espadas, cada uma com uma legenda. Castigarei a heresia. Castigarei a blasfêmia. Castigarei a impureza. Madre Mariana contemplou então os pecados dos seres humanos que viveriam no século XX. Imoralidade, violência e desprezo pela vida do próximo, rejeição de Deus, de sua palavra e de sua lei de amor, crescimento das seitas, guerras e males de toda a vida. Madre Mariana contemplou então os grandes castigos que iriam cair sobre o mundo no século XX para punir os pecados que os homens culpados cometiam. Terremotos, maremotos,
furacões, ciclones e tornados. E por fim, o grande castigo do céu. Santíssima Virgem prosseguiu: queres, minha filha, sacrificar-te por este povo do século XX? Madre Mariana respondeu: minha vontade está pronta. As espadas cravaram-se em seu coração e ela caiu morta pela violência da dor. Depois deste doloroso êxtase, as irmãs encontraram Madre Mariana morta e começaram a preparar os seus funerais. Morreu verdadeiramente Madre Mariana e foi apresentada ao juízo de Deus. O Pai Eterno regozijou-se por tê-la criado, o Filho Divino por tê-la redimido e tomado por esposa, e o Espírito Santo por tê-la santificado. Estava no céu a alma de Madre Mariana, enquanto na terra se elevavam orações fervorosas por sua vida. Nosso Senhor, querendo atender a essas súplicas, fez Madre Mariana escolher entre duas coroas, uma de glória imortal e a outra cercada de espinhos, enquanto lhe dizia: esposa minha, escolhe uma destas coroas. E a fazia entender que com a coroa de glória ficaria no céu, ao passo que com a outra voltaria a padecer no mundo. Madre Mariana pediu que a Divina Majestade escolhesse, e não ela. Nosso Senhor respondeu: não, quando te tomei por esposa, provei tua vontade, e agora faço o mesmo. Madre Mariana teve então conhecimento do futuro do mosteiro, das monjas que se salvariam e das que se condenariam, das imensas calamidades do século XX, durante o qual choveria fogo do céu, consumindo os homens e purificando a terra, das almas daquele mosteiro, as quais por sua santidade aplacariam a cólera divina. Voltou-se para Nossa Senhora e pediu que ela mesma governasse o mosteiro, e aceitou retornar à terra, tendo então escolhido, humilde e resignada, a coroa de espinhos. Regressava à vida com seus 20 anos de idade. E assim foi que, diante de todos aqueles que velavam o seu corpo em seu funeral, Madre Mariana de Jesus Torres levantou-se completamente ressuscitada dos mortos. Madre Mariana haveria de sofrer ainda mais 3 mortes durante sua vida, sendo a última e definitiva em 16 de janeiro de 1635. No
dia 4 de outubro de 1593, morreu a madre fundadora, Soror Maria de Jesus Taboada. Antes de morrer, disse: abençoo este mosteiro, abençoo estes benditos claustros que tantos sacrifícios me custaram. Abençoo estas muralhas e abençoo este lugar. Desde o céu, lhe darei uma bênção especial. Isto se saberá e verá quando minha comunidade estará agonizante no século XX. Neste tempo, haverá dignas filhas de sua vocação. A Madre Madalena de San Juan, uma das fundadoras, recebeu tempos depois a seguinte revelação do apóstolo São João. No momento em que recostou sua cabeça sobre o coração de Jesus na última ceia, Nosso Senhor lhe confiou alguns segredos. Um deles foi a fundação do Mosteiro de la Concepción em Quito, o qual seria um para-raios destinado a aplacar a ira divina, especialmente pelas profanações cometidas contra a Santíssima Eucaristia. No dia 2 de fevereiro de 1594, rezava insistentemente Madre Mariana à primeira hora da madrugada, no coro, pelas necessidades de seu mosteiro, da colônia espanhola da América e da Igreja, suplicando ao Senhor que pusesse fim a tantas provas pelas quais passava seu convento tão querido e a tantos pecados do mundo. De repente, notou a presença de uma senhora de extraordinária formosura, sustentando no braço esquerdo um menino belo como a aurora e na mão direita um báculo dourado com pedras preciosas do céu. A senhora a chamou pelo nome. Emocionada, a religiosa perguntou: quem sois, linda senhora? E que desejais de mim, que sou só uma sofrida monja? Sou Maria do Bom Sucesso, a rainha dos céus e da terra. Porque me invocaste com terno afeto, venho do céu consolar teu aflito coração. Tuas orações, lágrimas e penitências são muito agradáveis a nosso Pai Celestial. Na mão direita tenho o báculo que vês, pois quero governar este meu mosteiro como priora e mãe. Satanás quer destruir esta obra de Deus, mas não o conseguirá, porque eu sou a rainha das vitórias e a mãe do bom sucesso, sob cuja invocação quero fazer prodígios em todos os séculos. É vontade de meu filho que mandes confeccionar uma imagem tal como me vês, e que a coloques no trono da abadesa. Na minha mão direita porás o báculo e as chaves da clausura, em sinal de minha propriedade e autoridade. Em minha mão esquerda porás meu divino filho. Eu mesma governarei este meu mosteiro. Senhora, como realizar tudo isso, se até desconheço vossa estatura? Dá-me o cordão franciscano que trazes à cintura. A Santíssima Virgem o tomou e colocou uma de suas extremidades na mão de seu divino filho, que o aplicou à cabeça da mãe, indicando a Madre Mariana que com a outra ponta tocasse seus pés. O cordão milagrosamente se esticou até alcançar a estatura exata da Santíssima Virgem. Aqui tens, minha filha, a medida de tua mãe do céu. Meu servo Francisco del Castilho, a quem explicarás minhas feições e minha postura, talhará minha imagem, pois tem reta consciência e observa religiosamente os mandamentos de Deus e da Igreja. De tua parte,
ajuda-o com orações e humildes sofrimentos. Madre Mariana ouvia tudo atentamente. A Mãe de Deus continuou então: no braço direito tenho o báculo que vês, pois quero governar este mosteiro como priora e madre. Os frades menores estão para deixar o governo desse convento, o qual necessita mais do que nunca, nesta dura prova que durará séculos, do meu amparo e proteção. Com isso, Satanás começa a querer destruir esta obra de Deus, valendo-se de filhas minhas ingratas, de religiosas deste próprio mosteiro, mas não o conseguirá, porque sou a rainha das vitórias e a mãe do bom sucesso, sob cuja invocação quero fazer em todos os séculos prodígios em favor da conservação deste meu convento e de suas moradoras. Até o fim do mundo terei filhas santas aqui, almas heróicas que na vida obscura de seu convento, sofrendo perseguições e calúnias no próprio seio de sua comunidade, serão objeto das complacências e do amor de Deus e de sua mãe. Nós as consolaremos pessoalmente, pois serão destinadas a nos tratar familiarmente por meio de manifestações externas. Elas sustentarão a comunidade em amargos tempos, como colunas fortes e robustas. Suas vidas de oração, ascese e penitência serão de suma necessidade em todas as épocas, e após terem passado despercebidas na terra, subirão ao céu para ocupar um alto trono de glória, empunhando a palma e a coroa das virgens e mártires da penitência, ascese e amor de Deus. Agora, quero que fortaleças teu coração e que o sofrimento não te abata. Tua vida será longa para a glória de Deus e de sua mãe que te fala. Depois de 2 horas seguidas, a visão desapareceu, deixando Madre Mariana de Jesus toda imersa na graça de Deus e da Santíssima Virgem Maria. Francisco del Castillo, escultor escolhido por Nossa Senhora e Madre Mariana, preparou-se com penitências para tão alto encargo e no dia 15 de setembro de 1610 iniciou a confecção da imagem. Quando faltavam apenas os retoques finais, resolveu não só fazer mais penitências, mas saiu de viagem em busca das melhores tintas para concluir o trabalho. De regresso, surpreendeu-se ao encontrar já concluída a imagem. Diante de todos e do bispo, fez juramento escrito para testemunhar que a imagem não era obra sua e que a havia encontrado, ao voltar, com uma forma muito diferente da que havia deixado 6 dias antes. Madre Mariana de Jesus descreve assim os acontecimentos: eu rezava às 3 horas da madrugada do dia 16 de janeiro de 1599, no coro, onde estava a imagem que ia sendo esculpida por Francisco del Castillo. Quando vi os arcanjos São Miguel, São Gabriel e São Rafael, os quais se apresentavam diante do trono da Rainha dos Céus. São Miguel, saudando-a, disse: Ave Maria, filha de Deus Pai. São Gabriel acrescentou: Ave Maria, Mãe de Deus Filho. E São Rafael concluiu: Maria Santíssima, Esposa Puríssima do Espírito Santo. Nesse momento, apareceu São Francisco de Assis e se uniu aos 3 arcanjos. Seguidos de milícia celeste, acercaram-se da imagem semi-acabada, transformando-a e refazendo-a, dando-lhe uma beleza inigualável que mão humana jamais poderia conferir. Em seguida,
No meio de todas estas alegrias e dos anjos que cantavam celestialmente, a Rainha do Céu penetrou pessoalmente na imagem, como raios de sol que se introduzem em um cristal. A Santíssima Trindade olhava tudo o que acontecia com grande satisfação, alegria e amor. Os anjos então entoaram o hino Salve Santa Parens, Ave ó Santa Progenitora. Essa foi a origem da milagrosa imagem de Nossa Senhora do Bom Sucesso, que vemos agora solenemente entronizada em todo seu esplendor e beleza no altar-mor da capela do Mosteiro Concepcionista de Quito. Depois destas primeiras aparições de Nossa Senhora do Bom Sucesso,
a Santa Vidente da Mãe de Deus, Madre Mariana de Jesus, alçou voos cada vez mais altos no céu do divino amor e da ascese mística, multiplicando mais e mais as suas orações, que atingiam tão alto grau de amor e fervor que chegava mesmo a levitar diante das outras religiosas do convento. Fazia sacrifícios e mortificações pessoais pela conservação de seu querido mosteiro, bem como também pela salvação dos homens que viveriam no século XX, no nosso tempo, durante os tempos maus que viriam da apostasia, da perda da fé, da corrupção geral da sociedade e de ódio a Deus e à fé católica. Rezava muitas horas, de dia e de noite. Fazia os sacrifícios de usar uma dolorosa coroa de espinhos e de carregar uma pesada cruz pelo mosteiro, oferecendo os méritos destes atos penitenciais pela salvação das almas do século XX, do nosso tempo. Frequentemente também se colocava na cruz que carregava, ficando ali muito tempo crucificada em grande sofrimento, oferecendo-se como vítima de expiação pelos pecados do mundo e suplicando a conversão dos pecadores, especialmente os do nosso tempo atual, implorando à Divina Majestade que tivesse piedade dos homens e não fizesse chover fogo do céu sobre eles no século XX. Muito devem a Madre Mariana os homens do nosso século por ainda estarem vivos e não terem sido castigados até agora com o fogo do céu pelos seus pecados mortais. Certo dia, o Divino Espírito Santo apareceu à sua esposa, Madre Mariana, envolto em uma grande luz. Ele disse-lhe: Eu sou aquele que dá os dons e os frutos. Descanso nas almas puras como num leito de rosas e açucenas. Eu sou o que te dei meus 7 dons e meus 12 frutos. E agora venho com o dom da fortaleza dar nova têmpera à tua alma, porque já chegou o tempo dos teus sofrimentos, em que passo a passo deverás imitar a vida de teu esposo crucificado. São tantos os padecimentos que te aguardam, que se não te confortasse com o dom da fortaleza, tua vida se dissolveria. Em breve, os frades menores deixarão o governo do Mosteiro da Imaculada Conceição, e tu serás perseguida, caluniada e até aprisionada. Dito isto, desapareceu o Espírito Consolador e Madre Mariana caiu desfalecida pela grande violência da dor. E assim foi encontrada por suas outras co-irmãs. Pouco tempo depois, estas predições começaram a se cumprir. No convento havia um certo número de freiras nascidas no próprio Equador e que queriam um relaxamento das regras, fazendo oposição às fundadoras que vieram da Espanha. Elas tinham inveja de Madre Mariana e das outras irmãs espanholas, por estas serem mais virtuosas e observantes que elas, e ambicionavam governar o mosteiro a todo custo. Estas religiosas, que depois foram chamadas de as inobservantes, influenciaram através de mentiras e calúnias contra a Madre Mariana o bispo de Quito a afastar os franciscanos que dirigiam espiritualmente o convento e que mantinham junto com Madre Mariana a zelosa observância das regras. Feito isso, as freiras inobservantes ou rebeldes prenderam Madre Mariana e as outras religiosas espanholas fundadoras no cárcere, que era como que a prisão do convento, onde geralmente ficavam presas as religiosas indisciplinadas até que se corrigissem dos seus defeitos. Ali, naquele duro castigo, permaneceu a inocente Madre Mariana e suas companheiras,
sofrendo zombarias, maus tratos, injúrias e falsas acusações das freiras rebeldes que passaram a governar conforme seus caprichos o convento. Madre Mariana, como um outro Cristo, mesmo esmagada pelo peso da cruz, oferecia todos aqueles padecimentos e injustiças que sofria pela conservação de seu mosteiro, pela salvação das almas, especialmente as do século XX, que viveriam nos tempos maus do predomínio do pecado e de Satanás na sociedade. Esta injusta prisão de Madre Mariana e das outras religiosas espanholas se repetiu mais outras vezes durante a vida de Madre Mariana. Enquanto estava ali, no cárcere, Madre Mariana teve nova aparição da Mãe de Deus, que lhe disse: Eu sou Maria do Bom Sucesso, tua Mãe do Céu, a quem recorres, minha filha. Madre Mariana, temendo uma ilusão fantástica devido aos seus grandes sofrimentos no cárcere, perguntou: Formosa Senhora, quem sois e o que quereis de mim neste lugar obscuro em que me encontro com minhas filhas sofridas? Talvez algum pecado oculto à minha vista provoque a ira divina contra este ameno vergel? Se assim é, que eu morra, a culpada, mas salvem-se as inocentes e este lugar querido. A visão então respondeu: Minha filha muito amada, por que és lenta e pesada de coração? Não é ilusão fantástica o que tens diante da tua vista. Sou Maria do Bom Sucesso, tua Mãe do Céu, a quem invoca sempre sob esta invocação conhecida na Espanha. Não há pecado oculto em ti, nem em nenhuma das observantes que amam o meu servo Francisco e sua seráfica família. A tribulação com que hoje te presenteia, meu Filho Santíssimo, é um dom celestial com o qual as almas se aformoseiam e contém a ira divina, pronta a descarregar um castigo tremendo sobre a ingrata colônia. Quantos crimes ocultos se cometem na sua população e na das circunvizinhanças. Precisamente por esse motivo se fundou o convento neste local, a fim de que o Deus do céu e da terra fosse desagravado no mesmo lugar em que ele é ofendido e desconhecido. E por essa razão, o demônio, inimigo de Deus e dos justos, tanto agora como nos séculos futuros, porá em jogo toda sua maliciosa astúcia para acabar com este convento, minha fundação e minha própria herança, valendo-se de pessoas de autoridade e dignidade, e muitas delas sob o pretexto de melhorar a situação e a tranquilidade. Deus, o absoluto, dono de tudo quanto existe, em seu livre alvédrio escolhe o lugar que quer para o cumprimento de seus secretos desígnios, e nenhuma criatura pode opor-lhe resistência se não quiser cair na maldição divina. Em todos os séculos eu viverei aqui, exteriorizada em algumas de minhas filhas, aqui em meio ao bulício do mundo ingrato. Deus terá algumas almas contemplativas e esposas dignas de sua majestade aqui, as quais, na obscuridade, no silêncio, na humilhação e no desprezo, até no próprio seio de sua comunidade, serão poderosas para aplacar a justiça divina e conseguir grandes bens para a Igreja, a pátria e as almas. Sem elas, Quito não subsistiria. Dentro em pouco tempo, a pátria em que vives deixará de ser colônia e será república livre. Então, conhecida pelo nome de Equador, ela necessitará de almas heróicas para sustentar-se através de tantas calamidades públicas e privadas. Aqui, Deus encontrará sempre essas almas, à maneira de violetas ocultas. Desgraçado seria Quito sem este mosteiro, e nenhum monarca poderoso da terra
poderá com seus tesouros edificar novos edifícios neste lugar que é possessão de Deus. Da mesma forma como Juliano, o apóstata, com seu poder mentiroso, não pôde reedificar o templo de Salomão. Os esforços dos homens contra o Cordeiro de Deus são vãos. Eu cuidarei com solicitude maternal deste local e de suas dependências, e se for necessário sustentar com milagres as muralhas que guardam a clausura, eu as sustentarei. Benditos serão de Deus e de sua mãe, que te fala, todos quantos procurarem edificar, sustentar e conservar este lugar querido. Seus nomes ficarão escritos na refulgente estrela de rubis que vês na metade deste báculo, sinal de meu poder e autoridade nesta minha casa. E os que trabalharem para destruí-lo, a uns lhes tirarei a vida quando menos esperarem. A outros lhes sobrevirão grandes dificuldades e todos receberão na eternidade o castigo que tiverem merecido. No século XIX, virá um presidente verdadeiramente cristão, varão de caráter a quem Deus nosso Senhor dará a palma do martírio na praça onde está este meu convento. Ele consagrará a república ao divino coração de meu filho santíssimo, e esta consagração sustentará a religião católica nos anos posteriores, os quais serão amargos para a igreja. Nesses anos em que o maçonismo, essa maldita seita, se apoderará do governo civil, virá uma perseguição cruel a todas as comunidades religiosas e se lançará também violentamente sobre esta minha. Para esses homens desgraçados, o mosteiro estará acabado, mas vive Deus e vivo eu, para suscitar entre eles mesmos defensores poderosos, colocar-lhe-emos dificuldades impossíveis de vencer, e o triunfo será nosso. Por isso, é vontade de meu Filho Santíssimo que tu mesma mandes executar uma estátua minha, tal como me vês, e a coloque sobre a cátedra da priora, para que eu daí governe meu mosteiro, colocando em minha mão direita o báculo e as chaves da clausura, em sinal de propriedade e autoridade. Ao meu divino menino farás colocar em minha mão esquerda. Primeiro, para que os mortais entendam que eu sou poderosa para aplacar a justiça divina e alcançar piedade e perdão a toda alma pecadora que a mim acorra com o coração contrito, porque sou a mãe de misericórdia, e em mim não há senão bondade e amor. Em segundo, para que em todos os séculos minhas filhas compreendam que eu lhes mostro e lhes dou como modelo de sua perfeição religiosa a meu Filho Santíssimo e seu Deus. Venham elas a mim, para que eu as conduza a Ele, quando as tribulações do Espírito e as dores do corpo as oprimirem e parecerem naufragar nesse mar sem fundo, um olhar para minha santa imagem será para elas como a estrela do náufrago. Sempre me terão pronta para ouvir seus gemidos e acalmar seus prantos. Dize-lhes que acorram sempre a sua mãe com fé e amor. É para isto que eu quero viver com elas e nelas. Dize-lhes que imitem minha humildade, minha obediência a Deus, meu espírito de sacrifício e minha absoluta dependência da vontade divina. Todas estas predições de Nossa Senhora, a Madre Mariana, se cumpriram exatamente 200 anos depois. A pátria em que vives deixará de ser colônia e será república livre. Então chamar-se-á Equador e necessitará de almas heróicas para sustentar-se no meio de tantas calamidades públicas e privadas. Esta previsão foi cumprida 200 anos depois,
quando o país se separou da Espanha e se uniu à Gran Colômbia para depois tornar-se República do Equador. Na mesma aparição, a Santíssima Virgem afirmou: no século XIX, haverá um presidente verdadeiramente católico, varão de caráter, a quem Deus dará a palma do martírio na mesma praça onde está este meu convento. Ele consagrará a República ao Divino Coração do meu Filho Santíssimo, e esta consagração sustentará a religião católica nos anos posteriores, os quais serão amargos para a Igreja. Com efeito, em 25 de março de 1874, o então presidente Gabriel García Moreno tornou o Equador a primeira nação da América consagrada ao Sagrado Coração de Jesus. Para entendermos bem o valor desta consagração, é preciso voltarmos ao ano de 1689, quando esta consagração foi pedida pela primeira vez na França pelo próprio Jesus a Santa Margarida Maria Alacoque, nas aparições de Parré Lemonial, que já bem conhecemos no filme Vozes do Céu, número 2. Naquela ocasião, o Senhor Jesus deu uma mensagem a Santa Margarida Maria para ser comunicada ao rei Luís XIV, onde ele dizia: é desejo do meu Pai Celestial que o rei de França mande construir um edifício, um grande templo, onde se figure a imagem do meu Sagrado Coração. Avisa ao filho primogênito do meu Sagrado Coração, ele se referia ao rei Luís XIV, que, assim como seu nascimento temporal foi obtido pela devoção de seus pais aos méritos de minha santa infância, assim ele, igualmente, obterá seu nascimento na glória eterna pela consagração ao meu coração adorável. Meu coração deseja reinar em seu palácio, sendo representado em pinturas, nas bandeiras e gravado em suas armas, para que se tornem vitoriosas de todos os seus inimigos e de todos os inimigos da Igreja. Meu Pai deseja se servir do Rei para que seu plano seja realizado, a construção de um edifício público, onde uma tela representando o meu coração seja colocada, para neste local receber as homenagens de toda a França. Nosso Senhor prometia, então, à França, sua filha primogênita, sua poderosa proteção, englobando três considerações: que o Sagrado Coração fosse assentado nas armas do rei e nos estandartes da França, que fosse erguida uma igreja nacional em sua homenagem, e que nesta igreja a França lhe fosse consagrada solenemente por seu soberano. O rei Luís XIV, influenciado pelos bispos da corte, que não acreditaram nas mensagens recebidas por Santa Margarida Maria e as negaram para o rei, nada fez, e 100 anos passados, contados dia a dia após esta mensagem de 17 de junho de 1689, que ficara sem resposta do rei, o terceiro estado se proclamou Assembleia Constituinte, fazendo explodir a Revolução Francesa, que mergulhou toda a monarquia e a França num banho de sangue e de terror. Enquanto a França desprezou a mensagem do Sagrado Coração a Santa Margarida Alacoque, o pequeno Equador respondeu sim ao Sagrado Coração e tornou-se herdeiro de suas promessas. O então presidente Gabriel García Moreno, eleito no ano de 1861, homem virtuoso, católico exemplar, defensor férreo da fé católica e sumamente obediente e temente a Deus, ao contrário do rei da França, por decreto de lei, consagrou todo o Equador ao Sagrado Coração de Jesus, como resolução do plenário do Senado do país, como noticiaram os jornais da época. Para solenizar
e confirmar esta aliança eterna entre o Equador e o Sagrado Coração de Jesus, o presidente Gabriel Garcia Moreno mandou construir a Basílica do Voto Nacional ou da Consagração Nacional do Equador ao Sagrado Coração de Jesus, que vemos agora. Esta basílica é uma majestosa igreja em estilo gótico, com altos vitrais e imponentes colunas que impressionam pela beleza e harmonia de seus traços arquitetônicos. Vamos agora entrar dentro da Basílica do Voto Nacional. Ela guarda em seu altar-mor o célebre quadro do Sagrado Coração de Jesus, segurando o globo terrestre, onde se destaca o Equador, sobre o qual descem os raios do Sagrado Coração de Jesus, ligando ambos num único elo de amor. Foi diante deste quadro do Sagrado Coração de Jesus que o presidente Gabriel Garcia Moreno mandou pintar é que a consagração solene do Equador foi feita ao Sagrado Coração de Jesus. Desde então, os destinos do Equador estão ligados para sempre a esta consagração. Outro monumento importante da cidade de Quito e que também faz parte dos desígnios da Mãe de Deus sobre esta nação é a imagem de Nossa Senhora do Apocalipse no alto do Panecilho, que pode ser vista da porta da Basílica do Voto Nacional. Esta belíssima imagem da Virgem Maria marca a solene consagração do Equador ao Imaculado Coração de Maria. Thank you.
Depois da consagração solene do Equador ao Coração de Jesus, feita pelo presidente Gabriel Garcia Moreno, o missionário oblato Júlio Matovelli, fundador da Congregação dos Oblatos, que também foi quem levou a cabo a construção da Basílica do Voto Nacional, teve a feliz ideia de consagrar o Equador ao Imaculado Coração de Maria. Ele era conservador e completamente contrário ao liberalismo e ao comunismo. Dizia: toda revolução é um crime. Jamais Jesus Cristo foi revolucionário, senão libertador, coisa muito diferente. Ele não dava abertura ao liberalismo e nem sequer aceitava o chamado liberalismo católico, ao que chegou a qualificar de o pior de todos. Primeiro, foi feita a consagração por parte de todo o clero do Equador ao Coração Imaculado de Maria, e pouco tempo depois foi levantada, atrás da Basílica do Voto Nacional, uma outra igreja menor dedicada ao Coração Imaculado de Maria, para recordar para sempre que o Equador é uma nação consagrada à Mãe de Deus. Esta igreja do Imaculado Coração de Maria está belamente ornada com vitrais maravilhosos da vida da Virgem Maria, e nela está entronizada a imagem do Imaculado Coração de Maria, mandada fazer pelos missionários oblatos na Espanha e que foi solenemente coroada no ano de 1979. Na ata de consagração solene do país ao Coração de Maria, se lê: para fazer eficaz e prática a consagração de nossa República ao Divino Coração de Jesus, é indispensável que a mesma República se consagre também ao Coração Puríssimo e Imaculado de Maria. A Maria, vamos nos consagrar como servos de sua Rainha, como os filhos de sua Mãe, confiando-nos a sua poderosa intercessão, para que seja nossa intercessora e mediadora com Jesus, e nesta virtude, como pastores que somos desta igreja, consagramos solene e irrevogavelmente a República do Equador ao Coração de Maria, obrigando-nos a reconhecer, desde hoje, a Mãe Divina do Redentor, por patrona, advogada e protetor especial de nosso povo e nossa intercessora eficaz ante o trono das misericórdias. Mas Frei Júlio Maria Matovelli, que amava ardentemente sua Mãe do Céu e era seu verdadeiro filho, queria mais, muito mais para ela. Valendo-se de seu cargo de senador da República, Frei Júlio trabalhou ativamente para conseguir o decreto de lei da consagração do Equador ao Imaculado Coração de Maria para sempre e a doação do terreno do Alto do Panecilho por parte do Estado para lá ser construída uma grande estátua da Mãe de Deus, representada como a Senhora do Livro do Apocalipse, prendendo o dragão infernal com grossa corrente, simbolizando que o demônio jamais será o rei do Equador, mas sim ela, Maria Santíssima, é que sempre será a rainha do Equador e esmagará Satanás sob seus pés. Conseguindo a maioria dos votos da Câmara e Senado, o servo de Deus Júlio Maria Matovelli conseguiu finalmente a aprovação da lei que colocava o Equador para sempre nas mãos da Mãe de Deus como propriedade e reinado eterno dela. O decreto foi publicado no Diário Oficial da Nação, provocando grande júbilo em todo o país. Mas, com a subida de governantes liberais ao poder e a instauração do laicismo após a morte do presidente Gabriel Garcia,
A lei foi impedida de ser cumprida por eles e tornou-se letra morta. Inclusive, tentaram anular os decretos de lei das consagrações aos corações de Jesus e Maria, aprovando no Congresso uma lei de 23 de outubro de 1900 que revogava aquelas consagrações, mas foi vetada pelo presidente da época. Depois disso, nenhum político ousou revogar mais aquelas consagrações, que são provas de ardentíssimo amor e fé do povo equatoriano aos dois corações de Jesus e Maria. Desde então, as consagrações aos corações de Jesus e Maria seguem vigorando no Equador até os dias de hoje. Por causa da difícil situação política do país, a construção do Monumento do Panecillo foi atrasada meio século. Em 1947, se retomou a questão quando o prefeito de Quito doou o terreno no cimo do Panecillo de 10 mil metros quadrados para que a igreja construísse o monumento em honra da Virgem Maria. Em 1954, se constituiu o Comitê Pró-Construção do Monumento e abriu-se o concurso internacional para o projeto da obra. Em 1955, começou a primeira fase, com a construção da base sobre a qual se levantou a estátua. Esta base tem 13 metros de altura e está revestida por pedras vulcânicas. Tem 4 pisos e um balcão mirador. A estátua foi criada pelo escultor espanhol Agustín de la Herrama Torres, o qual se baseou na obra composta por Bernardo de Legarda, um dos mais importantes representantes da arte quitenha. A imagem original, feita por Bernardo, se encontra até hoje no altar-mor da Igreja de São Francisco, em Quito. A Virgem está representada como descrita no livro do Apocalipse, com uma grande corrente nas mãos, com a qual ela prende Satanás, o dragão infernal, nos abismos do inferno. É muito importante este dado, visto que justamente aqui, nesta cidade, nas aparições de Nossa Senhora do Bom Sucesso, a Madre Mariana de Jesus Torres, a Mãe de Deus, fez grandes profecias sobre a aparente vitória de Satanás no mundo no século XX, seguida do triunfo definitivo do seu coração imaculado, quando ela, finalmente, vai prendê-lo no inferno com seu poder para não mais sair e fazer mal ao mundo. De fato, as aparições de Nossa Senhora do Bom Sucesso e esta estátua da Virgem do Apocalipse do Panecillo têm profundíssimos e misteriosos laços que as unem num só desígnio do coração da Mãe de Deus sobre esta cidade, sobre o Equador e os seus planos de salvação, incluindo o mundo inteiro. Esta estátua da Virgem do Apocalipse tem a lua debaixo de seus pés. Na cabeça, uma coroa de 12 estrelas e 2 grandes asas, descritas no livro do Apocalipse, capítulo 12, para voar sobre o deserto do mundo. Aos seus pés, o globo terrestre. Com as mãos, a Virgem puxa a corrente que prende o demônio, sujeitando-o ao seu domínio. Quem olha para a estátua tem a impressão de que a Virgem está prestes a alçar voo com as asas que saem de suas costas e que lhe foram dadas por Deus para que ela possa voar sobre o deserto. No peito, surge em alto relevo
o Coração Imaculado de Maria, ao qual o Equador foi consagrado. A estátua foi feita na Espanha e chegou ao Equador dividida em mais de 7 mil peças. Cada uma delas foi numerada de acordo com o lugar de colocação e estão unidas umas às outras por passantes metálicos e pinos. Inicialmente, devia ser construída em bronze. Depois, ficou resolvido que seria construída em alumínio e assim ela foi realizada. É sustentada por uma enorme estrutura de ferro para dar maior resistência a ventos e terremotos. Também foram tomadas todas as precauções técnicas para protegê-la de descargas elétricas, dilatação ou oxidação dos materiais. O Frei Jesus Rigoberto Correia foi o exímio construtor deste monumento da Virgem Maria. De modo incansável, este digno filho do servo de Deus, Júlio Maria Matovelli, seguindo o espírito e exemplo de seu fundador, trabalhou noite e dia para realizar o sonho de Frei Júlio Matovelli. Com admirável tenacidade, capacidade e amor à Virgem Maria, venceu todos os obstáculos que se apresentaram a ele, inclusive as acirradas críticas de vários setores da sociedade que se opunham à construção da imagem. Nada pôde, contudo, deter a determinação do Frei Correia. Em outubro de 1975, se iniciou a montagem do monumento, peça por peça, até a consumação desta portentosa obra de amor pela Mãe de Deus. O corpo da estátua da Santíssima Virgem mede 30 metros. O diâmetro da coroa é de 6 metros. E no total, a altura da imagem chega aos 45 metros de altura.
28 de março de 1976, inaugurou-se solenemente o monumento. Uma imensa multidão subiu ao alto do Panecillo para a bênção solene da estátua. Naquele ato, o celebrante pronunciou as inspiradas palavras seguintes: a Deus por sua mãe. Chegou a hora para que o Equador fiel e crente dê cumprimento ao seu maior dever diante da sua mãe e senhora, o dever do agradecimento. Ela não veio a esta colina de Quito como uma peregrina estrangeira. A terra em que estamos é terra de Maria. A cidade que nos rodeia é cidade de Maria. A nação a que aqui representamos é nação de seu coração. Se o Equador é nação cristã, o é por ela. Estamos aqui para render a Maria uma homenagem de gratidão. Dentro da base da estátua, podemos ver muitas fotos da época da construção e também uma bela imagem de São Miguel Arcanjo. Daqui, do alto do Panecillo, podemos ter uma bela vista panorâmica de Quito com suas belas construções históricas. De qualquer ponto da cidade, se pode ter uma bela visão da estátua da Virgem do Apocalipse no cimo do Panecillo, que com seu doce e terno olhar guarda, abençoa e protege toda a cidade de Quito. Até hoje, muitos católicos visitam o monumento do Panecillo, o que faz dele um dos pontos turísticos mais visitados da cidade de Quito. A Virgem do Apocalipse do Panecillo, que esmaga e prende o dragão infernal sob os seus pés, é o perene testemunho da promessa que a própria Mãe de Deus fez a Madre Mariana de Jesus: vive Deus e vivo eu, e no final o triunfo será nosso. Meus queridos ouvintes, contemplemos mais um pouco, embevecidos, maravilhados, esta linda estátua de Nossa Senhora do Apocalipse, que é não somente uma obra maravilhosa do ponto de vista arquitetônico, de engenharia e artístico, mas também que é uma obra estrondosa de amor do povo equatoriano pela sua Mãe do Céu. Contemplemos nossa Mãe, a Virgem Poderosa do Apocalipse, a esmagadora da serpente infernal.
Depois de feita a consagração do Equador ao Sagrado Coração de Jesus, Deus abençoou toda a nação equatoriana e o governo do presidente Gabriel Garcia Moreno com a prosperidade e um progresso jamais visto até então, cumulando de bênçãos sobre bênçãos esta terra eleita pela Senhora do Bom Sucesso para suas grandes aparições e profecias que têm alcance até os nossos dias. E exatamente como ela profetizara a Madre Mariana, esta consagração foi o grande sustento da fé católica no Equador nos anos seguintes, quando por muitos modos a fé católica foi perseguida, obstaculizada e atacada. No ano seguinte, ao da consagração, a 6 de agosto de 1875, exatamente como a Virgem do Bom Sucesso predissera, o presidente Gabriel Garcia entregou sua alma a Deus, assassinado pelos inimigos da fé católica, na mesma praça em que está situado o Mosteiro das Aparições de Nossa Senhora do Bom Sucesso à Madre Mariana, enquanto se dirigia ao Palácio Presidencial. Antes de expirar, escreveu no solo com o próprio sangue: Dios no muere. Deus não morre. Ainda hoje se pode ver o lugar onde este crime hediondo aconteceu. A placa colocada no exato lugar onde morreu diz: aqui caiu assassinado o presidente da República, Dr. Gabriel Garcia Moreno, em 6 de agosto de 1875. Dios no muere. Deus não morre. Este digno e ardoroso filho de Maria Santíssima, que ajudou a construir tantos conventos, seminários, igrejas, que reformou e modernizou completamente o ensino, a educação e todo o desenvolvimento do país, foi assassinado por ter construído um governo verdadeiramente católico e conforme os desejos do Sagrado Coração de Jesus e seus divinos mandamentos. Derramou seu sangue, deu a sua vida em sacrifício e em defesa da fé católica e do direito de Jesus e sua mãe reinarem na nação equatoriana e em todos os seus habitantes. Foi um verdadeiro herói e governante católico, um cristão sincero que é digno da honra dos altares. E exatamente como o próprio Gabriel Garcia previra antes de morrer, o governo voltou às mãos dos liberais, que passaram a obstaculizar o caminho da fé católica no país. O progresso que houve também diminuiu, porque o governo não era mais católico, nem abençoado por Deus. As predições de longo alcance de Nossa Senhora do Bom Sucesso continuaram nas sucessivas aparições para a Madre Mariana de Jesus.
Um dia, arrebatada em êxtase, Madre Mariana de Jesus viu novamente a Senhora do Bom Sucesso com seu divino filho nos braços. O menino Jesus disse-lhe: Esposa dileta minha, como és formosa a meus olhos. Em tua longa vida, somente eu fui teu único amor. Sim, quero que saibas, minha filha, que te amo com especial predileção. Virá um tempo de prova para esta comunidade que tanto amo. Esta fundação é propriedade minha e de minha mãe imaculada, mas será sacudida pelos ventos do meu inimigo. No futuro, as freiras incautas e carentes de virtude sólida que aqui viverão porão em dúvida tua maravilhosa vida e os favores muito especiais e raros com os quais eu e minha bendita mãe te temos regalado. As eminências do mundo moverão guerra implacável e mesmo entre a seráfica família dos franciscanos, quem o diria, haverá dúvida, oposição e indiferença para com este meu convento e as aparições que a minha mãe e eu te temos feito. Somente às almas humildes e simples de coração se franqueará a segurança, o conhecimento e a firme convicção de que todo o referido em tua vida, a qual permanecerá oculta durante os primeiros séculos desta colônia, que se tornará nova pátria, foi verdadeiramente certo. Mas, como as minhas grandes obras trazem o selo da contradição, da oposição e mesmo da calúnia, quando isto acontecer, aquelas que o presenciarem não deverão inquietar-se. Pelo contrário, é a hora de cantar vitória, pois o dia se aproxima da mesma forma como a cruel e ignominiosa morte que me foi dada precedeu o momento de minha ressurreição. Ninguém depois pôde tirar-me novamente a vida, nem o poder dos reis e príncipes pagãos foi capaz de impedir a fundação de minha igreja. Fica sabendo que o dogma da fé da Imaculada Conceição de minha mãe será proclamado quando mais combatida estiver a igreja e encontrar-se cativo o meu vigário. Do mesmo modo, o dogma de fé do trânsito e assunção em corpo e alma aos céus de minha mãe santíssima também será proclamado depois de um banho de sangue. Mas tu e as minhas esposas e almas escolhidas deveis crê-lo sempre como se já fosse dogma. Nisto me dão muito contentamento, porque é um ato de reconhecimento do meu poder e do meu amor de filho à Imaculada Virgem Mãe, a quem por minha própria honra e dignidade jamais houvera podido consentir que seu imaculado e bendito corpo se reduzisse ao pó da terra, como sucede ao comum dos meus fiéis. Se por desígnios meus, inacessíveis à compreensão dos homens, conservo incorruptos os corpos de alguns dos meus servos, com quanto maior razão não conservarei o corpo de minha mãe, Virgem Imaculada, levado com sua santíssima alma à glória, para gáudio da Santíssima Trindade e alegria acidental dos bem-aventurados. Constitui isto também, de certo modo, um ato de justiça para com a minha Santíssima Mãe, a Santa dos Santos e Rainha de todos eles. Malditos mil vezes sejam os hereges e seus sequazes que põem em dúvida os mistérios concernentes a mim e a minha mãe. Malditos sejam, e seja sua morada eterna o centro da terra, junto com o pai da mentira, Lúcifer e seus sequazes, no meio do fogo criado pela ira divina para os anjos rebeldes e os homens que a ele seguiram. Reza, minha filha, reza muito,
pois tudo isso acontecerá no século 20. A Senhora do Bom Sucesso prosseguiu. Tempos funestos sobrevirão, nos quais, cegando na própria claridade aqueles que deveriam defender em justiça os direitos da Igreja, sem temor servil nem respeito humano, darão a mão aos inimigos da Igreja para fazer o que estes quiserem. Mas, ai do erro do sábio, o que governa a Igreja, do pastor do redil que meu Filho Santíssimo confiou a seus cuidados. Mas, quando aparecerem triunfantes, e quando a autoridade abusar do seu poder, cometendo injustiças e oprimindo os débeis, próxima está sua ruína. Cairão por terra estatelados, e alegre e triunfante, qual terna menina, ressurgirá a Igreja e adormecerá brandamente, embalada em mãos de hábil coração maternal do meu Filho eleito muito querido daqueles tempos, ao qual, se dócil prestar ouvido às inspirações da graça, sendo uma delas a leitura das grandes misericórdias que meu Filho Santíssimo e eu temos usado contigo, enchê-lo-emos de graças e dons muito particulares, falo-emos grande na terra e muito maior no céu, onde lhe temos reservado um assento muito precioso, porque, sem temor dos homens, combateu pela verdade e defendeu impertérrito os direitos de sua Igreja, pelo que bem o poderão chamar mártir. Pronunciadas essas palavras, Madre Mariana viu a lamparina que ardia diante de Jesus sacramentado apagar-se, ficando o altar mor inteiramente às escuras. Nossa Senhora continuou: Filha querida do meu coração, sou Maria do Bom Sucesso, tua mãe e protetora, que trazendo meu Filho Santíssimo no braço esquerdo e o báculo no direito, venho dar-te a alegre notícia de que dentro de 10 meses e alguns dias cerrarás por fim teus olhos à luz material deste mundo para abri-los à claridade da luz eterna. Ó, se todos os mortais, e em particular as almas religiosas, o céu conhecessem o que é a posse de Deus, como viveriam de outro modo e jamais poupariam qualquer sacrifício para possuí-lo? Entretanto, a um cega o falso brilho das honras e das grandezas humanas, e a outros o amor próprio não domado, origem da tibieza, mal gravíssimo que tantos danos causa nos claustros religiosos. Tu, ao despedir-te de tuas filhas, inculca-lhes o fervor, a humildade, o desprezo de si mesmo e a prática incessante das virtudes religiosas associadas a essa simplicidade infantil que torna as almas muito amadas por meu Filho Santíssimo e por mim, que dela sou a mãe. Em todas as épocas, esta minha casa será combatida com furor infernal e procurarão destruí-la e aniquilá-la. Mas eu e a Providência Divina velaremos por sua conservação com a cooperação das virtudes praticadas pelas moradoras desta casa, porque, ai se isto faltasse! A lamparina que arde diante do altar e que viste apagar-se possui muitos significados. O primeiro é que no fim do século XIX, avançando por grande parte do século XX, várias heresias se propagarão nestas terras. Então, República Livre, e com o domínio delas, apagar-se-á nas almas a luz preciosa da fé, pela quase total corrupção dos costumes. Nesse período, haverá grandes calamidades físicas e morais, públicas e privadas. O pequeno número de almas que conservará o culto, o tesouro da fé e das virtudes, sofrerá um cruel, indizível e prolongado martírio. Muitas delas,
descerão ao túmulo pela violência do sofrimento e serão contadas como mártires que se sacrificaram pela Igreja e pela pátria. Para a libertação da escravidão destas heresias, aqueles a quem o amor misericordioso de meu Filho Santíssimo destinará para esta restauração, necessitarão de grande força de vontade, constância, valor e muita confiança em Deus. Para pôr à prova esta fé e confiança dos justos, haverá ocasiões em que tudo parecerá perdido e paralisado. Será então o feliz princípio da restauração completa. O segundo motivo é que esta minha comunidade, estando com reduzido número de pessoas, será submergida no mar insondável de indizíveis amarguras e parecerá afogar-se nestas diversas águas de tribulações. Nessa desditosa época, até neste meu jardim fechado entrará a injustiça, que, revestida com o nome de falsa caridade, fará estragos nas almas. O invejoso demônio procurará semear a discórdia, lançando mão de membros podres, os quais, recobertos com a roupagem aparente das virtudes, não passarão de sepulcros caiados, donde emanará a pestilência da putrefação, causando numas a morte moral, noutras a tibieza e languidez, e em minhas filhas fiéis, em minhas almas ocultas, cravarão uma espada de dois gumes, que lhes fará sofrer um contínuo e lento martírio. Elas chorarão em segredo, e se queixarão ao seu Deus e Senhor, e as lágrimas assim vertidas serão apresentadas por seus anjos da guarda a nosso Pai Celeste, pedindo que se abreviem tempos tão funestos por amor ao divino prisioneiro. O terceiro motivo pelo qual se apagou a lamparina é porque nesses tempos estará a atmosfera saturada do espírito de impureza, que a maneira de um mar imundo correrá pelas ruas, praças e logradouros públicos com uma liberdade assombrosa. Quase não haverá almas virgens no mundo. A delicada flor da virgindade, tímida e ameaçada de completa destruição, luzirá longe. Refugiando-se nos claustros, encontrará terreno adequado para crescer, desenvolver-se e viver, sendo seu aroma o encanto de meu Filho Santíssimo e o para-raio da ira divina. Sem a virgindade, seria preciso, para purificar este mundo, que chovesse fogo do céu. O invejoso e pestífero demônio intentará, em sua maliciosidade e soberba, introduzir-se nestes jardins fechados dos claustros religiosos para fazer murchar esta formosa e delicada flor. Mas eu o enfrentarei e esmagarei sua cabeça sob meus pés. Mas, ai do, haverá almas incautas que voluntariamente se entregarão às suas garras, e outras, voltando para o mundo, serão instrumentos do diabo para perder as almas. O quarto motivo da lamparina ter se apagado é que a seita, havendo-se apoderado de todas as classes sociais, possuirá tanta sutileza para introduzir-se nos ambientes domésticos que perderá as crianças, e o demônio se gloriará de alimentar com o requintado manjar dos corações dos meninos. Nestes tempos infaustos, mal se encontrará a inocência infantil. Desta forma, perder-se-ão as vocações para o sacerdócio e a vida religiosa, e será uma verdadeira calamidade. No clero secular, haverá nessa época muito que desejar, porque os sacerdotes se descuidarão do seu sagrado dever, perdendo a bússola divina,
desviar-se-ão do caminho traçado por Deus para o ministério sacerdotal e apegar-se-ão ao dinheiro, em cuja obtenção porão demasiado empenho. Muitos sacerdotes perderão seu espírito, pondo em grande perigo suas almas. Ora com instância, clama sem cansar-te e chora com lágrimas amargas no segredo de teu coração, pedindo a nosso Pai Celeste que, por amor ao coração eucarístico de meu Santíssimo Filho, pelo preciosíssimo sangue vertido com tanta generosidade e pelas profundas amarguras e dores de sua acerba paixão e morte, ele se compadeça de seus ministros e ponha termo quanto antes a tempos tão nefastos, enviando à Igreja o prelado que deverá restaurar o espírito de seus sacerdotes. A esse meu filho meu muito querido, amamos meu filho santíssimo e eu com amor de predileção, pois o dotaremos de uma capacidade rara, de humildade de coração, de docilidade às divinas inspirações, de fortaleza para defender os direitos da Igreja e de um coração terno e compassivo para que, qual outro Cristo, assista o grande e o pequeno, sem desprezar ao mais desafortunado que lhe peça luz e conselho em suas dúvidas e amarguras. E para que, com suavidade divina, guie as almas consagradas ao serviço de Deus nos claustros, sem tornar-lhes pesado o jugo do Senhor, que disse: meu jugo é suave e meu peso é leve. Para dissipar esta nuvem negra que impede a Igreja de gozar o claro dia da liberdade, haverá uma guerra formidável e espantosa, na qual correrá sangue de nacionais e de estrangeiros, de sacerdotes seculares e regulares, e também de religiosas. Esta noite será horrorosíssima, porque humanamente o mal parecerá triunfante. Será chegada então a minha hora, em que eu, de forma maravilhosa, destronarei o soberbo e maldito Satanás, calcando-o debaixo dos meus pés e acorrentando-o no abismo infernal. Assim, a Igreja e a Pátria estarão, por fim, livres de sua cruel tirania. O quinto motivo por que se apagou a lamparina deve-se a esse desleixo, a essa negligência das pessoas detentoras de grandes riquezas, as quais assistirão com indiferença à religião e à Igreja Católica oprimida, à virtude perseguida, à maldade triunfante, sem empregar santamente as riquezas na destruição do mal e na restauração da fé. E deve-se também a essa indiferença do povo em deixar apagar-se gradualmente o nome de Deus, aderindo ao espírito do mal, entregando-se livremente aos vícios e paixões. Ai, minha dileta, se te fosse dado viver nessa tenebrosa era, morrerias de dor ao ver realizado tudo que aqui te revelei. Tal é o amor de meu Filho Santíssimo e meu a estas terras, herança nossa, que queremos desde já a aplicação de teus sacrifícios e orações para encurtar a duração da catástrofe tão terrível. Nas aparições de Jacareí, a Mãe de Deus nos falou da importância das suas aparições à Madre Mariana de Jesus para os tempos que estamos vivendo agora e a sua ligação com as aparições de Jacareí hoje, onde ela vai terminar os seus planos iniciados com as profecias dadas à Madre Mariana. Ouçamo-la. Meus filhos, hoje
Desejo falar-lhes acerca das minhas aparições à minha filhinha Mariana de Jesus Torres, em Quito, Equador, onde apareci como a Senhora do Bom Sucesso. Foi uma aparição importante. Foi uma aparição decisiva para a história da humanidade. Eu apareci como a Senhora do Bom Sucesso para chamar os meus filhos todos para junto do meu Imaculado Coração, para guiá-los pelo caminho da oração, da penitência e da conversão, de modo que todos se tornem santos, como foi a minha filhinha Mariana de Jesus, para, com a luz da santidade de suas vidas, eu assim poder dissipar as trevas do pecado, da apostasia e do predomínio de Satanás na sociedade e no mundo. E assim, este pântano de pecado, no qual se transformou esta humanidade, possa ser transformado no jardim de santidade que a Santíssima Trindade tanto deseja. Segui-me pela estrada que naquelas minhas aparições eu vos indiquei, de modo que o meu coração possa agir poderosamente em todos vós e por meio de vós para libertar o mundo da escravidão de Satanás e fazê-lo chegar aos novos tempos de graça e santidade que eu profetizei nas minhas aparições em Quito. Eu apareci como a Senhora do Bom Sucesso para avisar-vos que se aproximava o século XX, o tempo de Satanás, no qual, ajudado pelos ateus e inimigos do catolicismo, ele empregaria todo o seu poder maligno para destruir o mundo e a santa fé católica, perseguindo os meus filhos fiéis à lei de Deus, espalhando no mundo todo a sua treva de sensualidade. De vícios, imoralidade pelos meios de comunicação e violência, guerras e ódio entre os homens, a fim de levá-los todos à perdição eterna. Estes tempos em que viveis agora são os tempos de Satanás, no qual ele lançou o seu veneno mortal nas almas que se encontram sob o seu predomínio maligno. Agora viveis a fase decisiva da grande luta entre mim, a mulher vestida de sol, a Senhora do Apocalipse, e o grande dragão infernal, que saiu do abismo com furor para lutar contra mim e todos os meus filhos, a fim de destruir o nome de Deus neste mundo, até não restar sequer lembrança dele. Tenho a missão de combatê-lo, e por isso, desde as minhas aparições em Quito, passando por La Salette e todas as minhas aparições até chegar aqui em Jacareí, eu tenho-vos convidado sem cessar a entrardes no meu exército de oração e santidade, para que juntos lutemos contra o dragão infernal e o façamos recuar sempre mais até que caia por terra impotente. Rezai muito o meu rosário, espalhai as mensagens que vos tenho transmitido nas minhas aparições, tornai a minha aparição em Quito como a Senhora do Bom Sucesso conhecida por todos os meus filhos, para que assim o quanto antes eles saiam da cegueira espiritual em que se encontram, se convertam, sejam salvos e assim o domínio de Satanás nesse mundo seja finalmente aniquilado. Eu apareci como a Senhora do Bom Sucesso para profetizar-vos que já era chegada a hora da justiça divina, na qual os pecados e desordens do mundo seriam punidos pelos castigos que cairão sobre toda a humanidade, tais como os grandes maremotos que engolirão cidades e regiões inteiras.
terremotos, que farão com que muitas cidades sejam sepultadas no seio da terra e dos oceanos. E por fim, o grande castigo dos astros que se chocarão com a Terra. Eu vim avisar-vos do perigo que correis, e se ainda agora não me obedecerdes e continuardes obstinados nos vossos pecados, já não poderei mais segurar o braço da justiça divina, e o anjo ceifador, o anjo do castigo, golpeará o mundo com sua espada flamejante, e ai da humanidade pervertida e pecadora. Grande será também o castigo dos bispos e sacerdotes, porque não tornaram a minha aparição como Senhora do Bom Sucesso conhecida dos meus filhos. E assim, um incontável número de almas se perdeu para sempre, e o meu Divino Filho vai lhes pedir contas de todas elas, e por isso, eles serão entregues a grandes perseguições e ao desprezo dos homens. Eu apareci como a Senhora do Bom Sucesso para profetizar-vos os acontecimentos finais e decisivos que vos aguardam e que porá fim à luta entre mim e o meu adversário. Esta luta terminará com a sua precipitação definitiva nos abismos do inferno, golpeado por um único raio de luz das minhas mãos, onde será acorrentado para sempre e nunca mais poderá sair para perder as almas. Então, o meu filho Jesus descerá do céu com grande esplendor e transformará o mundo inteiro naquele grande paraíso de beleza e paz que eu tanto quero trazer para vós, onde ele viverá convosco, vos revelará tudo que ainda não conheceis e vos dará a eterna alegria e felicidade que tanto desejais. Será um tempo de santidade, de paz e amor duradouros. Será então o triunfo definitivo do meu imaculado coração no mundo inteiro, quando eu virei gloriosa sobre as nuvens do céu para trazer o meu reino de amor aos meus filhos obedientes e dóceis que me seguiram, amaram e obedeceram fielmente. A grande estátua que os meus queridos filhos de Quito construíram em minha honra como a Senhora do Apocalipse
é o sinal profético da minha vitória definitiva sobre Satanás e toda espécie de mal no mundo. Coragem, avante, no final, o meu imaculado coração triunfará. O Equador é meu. Ele foi consagrado ao meu imaculado coração e ao Sagrado Coração de Jesus. E por isso, nós o salvaremos de um modo surpreendente, extraordinário e milagroso, por amor à nossa filhinha predileta, Mariana de Jesus Torres, do nosso fiel e amadíssimo filho Gabriel Garcia Moreno e de todos aqueles que tanto nos amaram e glorificaram naquelas terras por nós tão amadas. O meu inimigo agora incidia aquela nação, mas eu o esmagarei e o acorrentarei novamente no inferno, exatamente como estou representada na minha imagem do panecilho, e o Equador será parte preciosa do reino do meu imaculado coração. Porque fizeste com tanto esforço e amor o vídeo desta minha aparição tão preciosa, eu te prometo, Marcos, que tantas quantas forem as almas que se converterem por meio dele, tantas serão as coroas de glória que colocarei em tua cabeça no céu e os fulgores com que te farei rutilar no meio dos anjos do paraíso. Aqui, nesta minha aparição em Jacareí, por meio de ti, Marcos, eu terminarei aquilo que comecei em Quito e levarei todos os meus planos a um bom sucesso e ao completo triunfo do meu coração. A ti, Marcos, o mais esforçado de meus filhos, ao meu filho Marcos Augusto por ter ido até lá para gravar tudo em teu nome, às minhas filhinhas concepcionistas de Quito, que imitam a vida de santidade e perfeição da minha filhinha Mariana de Jesus Torres, e a todos os meus filhos amados, eu abençoo generosamente agora, de La Salette, de Quito e de Jacareí. A paz, Marcos. As aparições da Senhora do Bom Sucesso em Quito são um grande sinal do amor de Maria Santíssima por todos os seus filhos. Séculos antes deste tempo de pecado e predomínio do mal em que vivemos, ela veio do céu para nos dar os remédios salutares que precisamos para curar toda a doença espiritual do mundo e para chegarmos seguramente até Deus e a salvação eterna no céu. Num filme de 2 horas, é impossível contar toda a história de Nossa Senhora do Bom Sucesso e suas aparições à Madre Mariana de Jesus. Por isso, no nosso próximo filme, continuaremos a conhecer essa linda história, vendo também, inclusive, a festa de Nossa Senhora do Bom Sucesso, que acontece todos os anos no dia 2 de fevereiro, pedida por ela mesma à Madre Mariana. O depoimento da Madre Inês, priora do Convento Concepcionista de Quito, falando acerca das aparições de Jacareí e muito mais. Até lá, se Deus quiser, salve Maria. A pesar de toda a violência, a tristeza e a que termina la tormenta, para todos brilla el sol.